Estamos no astral, na praia do Santinha, curtindo mesmo uma soltura da ilha. É o gordo, a pequena, dá um oi aí, gordo, pai. Isso aí, Pete. Tô aí na tua baia aí, meu. Muito astral. Obrigado aí, cara. Tu é o cara mesmo. Tá me fazendo muito bem isso aqui com teus cachorros, com tudo aí. Tô te esperando pra gente gravar aquele som aí. Valeu? Um abraço, meu. Fica com Deus aí.